arte, filosofia, dança, luta, esporte. A capoeira é tudo isso. Da África para o Brasil, dos negros para o mundo. O ritmo, o jogo, a ginga. A capoeira é movimento, harmonia e agilidade. Uma prática presente em mais de 130 países. Eu digo o seguinte, a capoeira hoje é quase o maior representante da língua portuguesa no mundo. São 100 e poucos países, entendeu? Falando, cantando em português as músicas de capoeira. A capoeira, ela consegue equilibrar, nivelar as pessoas, independente de nível cultural ou social, né? Quebrando vários paradigmas de preconceitos. Ela aproxima as pessoas, independente do nível social de cada um. Jogar capoeira é ciência em transe. Vamos supor, você esquece de tudo, você está ali com um amigo. A gente não pode esquecer isso, que a gente não luta capoeira, a gente joga, a gente brinca. Meu colega me respeitava porque eu não poderia cair, então ele ia até onde eu poderia ir. E assim, fui me apaixonando, com respeito. Não foi sempre assim. Durante muito tempo, a capoeira foi perseguida. Duas teorias são mais aceitas para sua origem. Uma conta que a prática veio para o Brasil com os negros escravizados. A outra diz que a capoeira surgiu aqui mesmo, como luta de libertação dos escravos africanos durante a colonização portuguesa. Ao longo do tempo, a capoeira sobreviveu. Em ruas e praças, chegou a ser considerada crime no primeiro Código Penal da República, em 1890. Aproximadamente 40 anos depois, foi descriminalizada e teve início seu processo de institucionalização rumo às escolas e universidades. A capoeira passou a ser considerada modalidade esportiva somente na década de 1970, pelo Conselho Nacional de Desportos. Elemento esportivo da cultura corporal brasileira, a capoeira um dia foi utilizada como luta de resistência. Hoje já se incorpora ao cotidiano e à filosofia de vida de seus praticantes. Protegi meu rosto. Protegi de novo. Base da perna. Mudo o braço. Mudo o braço e perna. Base da perna, muda o braço e perna. Movimento básico chamado ginga. A ginga dá a cara e o jeito de dança à capoeira. Esse movimento pode ser defensivo ou ofensivo. Capoeirista acompanha o toque do berimbau e, ao gingar, desloca o centro de gravidade do corpo. Durante o gingado, é preciso estar sempre atento ao parceiro, em postura de esquiva e proteção. Mais uma atividade adaptada à capoeira e educação física. O que é que nós vamos fazer? Vamos usar a mandinga da capoeira com o equilíbrio da educação física. Vamos ficar num pé só mandingando, fazendo a mandinga, a partir do toque do pandeiro. Quando o pandeiro fazer a variação, todo mundo vai mandingar. O colega tá aqui, você aproveita, tá de frente para ele, ó. Já deu um giro, já caiu de frente para Jojó. Já deu outro giro. Jabuticaba sentou, ó. Pega ela, levanta. Balança com ela para um lado. Balança para o outro. Vai, faz a ginga bandingada. Faz que vai, mas não vai. Tira o pé. Gira, mas não gira. Faz que vai dar golpe, não dá. E até dança. Capoeira é isso. Isso é a arte da capoeira.
A capoeira deve ser praticada em local plano e seguro. Rápida e ágil, a modalidade é feita de movimentos ofensivos, defensivos e acrobáticos. A esquiva é um dos movimentos de defesa mais simples e tem a função de desviar de um golpe sem tocar ou ser tocado pelo oponente. A esquiva pode ser lateral, para trás ou para frente. No movimento lateral, o capoeirista desloca o seu corpo sem recuar. O objetivo é evitar o adversário se abaixando. No movimento para trás, os pés se alternam e o corpo recua. Quando a esquiva é para frente, o capoeirista inclina o corpo com um passo à frente. A cocorinha é um tipo de esquiva onde o atleta se abaixa de frente para o adversário com os braços protegendo o rosto. Vou descer protegendo o meu rosto e tenho uma mão de apoio no chão para me levantar e me impulsionar para cima ou para sair em outros movimentos. Desço protegendo o meu rosto, empurro a mão, o corpo para cima com a mão que está no chão. Desço de novo. Movimento mais antigo da humanidade, posição de cócoras. Para na base com os dois pés na frente. Parou. Vai direto para a cocorinha, hein? De onde eu posso descer para um outro movimento básico, chamado negativa. E subir. O pé aponta, eu saio pro rolê. Se eu mudo, o pé aponta, ele diz, rola para a esquerda. Rola para a direita. Não esqueço de proteger meu rosto. Rolando para a esquerda ou para a direita, eu tenho que ver aquele que está jogando comigo. Caio em pé na base da ginga. A negativa, como o próprio nome diz, nega o golpe. É um movimento defensivo, onde o atleta desce ao chão apoiado em uma das pernas, enquanto a outra fica esticada. O braço garante uma base de 3 pontos e dá equilíbrio ao movimento. A negativa pode ser realizada com rolé ou com troca, quando o capoeirista alterna o ponto de apoio do corpo em movimentos rápidos. A música, ela fundamenta em alguma coisa verdadeira. É uma louvação, uma história. A música é que lhe direciona para que tipo de jogo você vai fazer. A motivação. Se você vai trabalhar com criança, imagine sem música, sem um canto, sem uma palma, sem uma brincadeira, né? O jogo da capoeira em si, ele já puxa a música, puxa o instrumento. Então, dentro da musicalidade, tem a própria história da capoeira. Isso diferencia bastante a capoeira dos outros esportes. Se você não saber tocar, você bate palma. Você já está ajudando. Você já está incentivando alguém a ir à roda e jogar. Entrar na roda é muito divertido. Os velhos mestres, o berimbau e os cânticos são elementos fundamentais da roda de capoeira. Os instrumentos e os tocadores são chamados de charanga ou bateria. Uma roda de capoeira regional é formada por um berimbau e dois pandeiros, geralmente feitos com couro de bode. A capoeira Angola é um pouco diferente. Esta é a formação da charanga, orquestra ou bateria da capoeira Angola, onde tem o berimbau, o bunga, onde comanda a roda, tem o médio e tem o viola, seguido do pandeiro, do reco-reco
normalmente reco-reco de bambu, o agogô com duas cânulas e o atabaque, onde quem comanda a roda de Angola é esse birimbau chamado de gunga. Os elementos ritualísticos da capoeira estão ligados a diversos tipos de cânticos, como as ladainhas, quadras e corridos. Maior que Deus é ninguém. Flexibilidade, agilidade, velocidade, resistência aeróbia e anaeróbia. É uma prática que traz benefícios para o corpo e para a mente. A capoeira, ela aceita o aluno independente do biotipo físico dele, né? Dos bloqueios que você tem. Então ela quebra tudo isso, porque ela aceita você. Capoeira para homem, menino e mulher, né? Só não treina quem não quer. O ensino e a prática da capoeira independem da classe social ou idade. A modalidade pode ser ensinada nos vários níveis escolares e trabalha coordenação motora, equilíbrio e orientação espaço-temporal no aluno. Eu falo sempre o seguinte: o principal fator fisiológico do trabalho na capoeira é que você beneficia o amigo do peito, que é o coração. Você tem a resistência física, você tem a coordenação motora, a tonicidade muscular. A cada dia você vai solicitando o seu metabolismo através do condicionamento físico. Ela lhe permite que você cadencie esse ritmo. Eu vejo a capoeira como uma luta de resistência. A capoeira tem isso na história dela, que ela veio da ânsia de libertação. Então, enquanto a capoeira ela não está esportivizada, para mim é o grande lucro. Porque depois que ela passar a ser esportivizada, ela vai perder essa liberdade dela. Esse ato de você fazer o que você quer. Meia lua de frente, um movimento semigiratório. A perna saindo de trás e voltando para trás. Fazer com a outra perna o mesmo movimento. Na base da ginga. Parou a perna atrás. Sai meia lua de frente, gingou, lembrando-se que cada corpo é um corpo, cada anatomia é uma anatomia, cada um tem a sua maneira de fazer. Os movimentos da capoeira são executados em todas as direções. A meia lua de frente faz parte dos movimentos ofensivos giratórios, ou golpes rodados. Nele, o capoeirista realiza uma meia-lua com a perna esticada.
O pé passa por cima da cabeça do adversário, completando um semicírculo. Gente, agora é a hora de fazer a adaptação da capoeira para nossa atividade física. É o pega-pega da capoeira. O que é o pega-pega? Eu vou estar tocando e vocês vão estar gingando. O colega vai estar gingando, o pegador, Vegeta, vai estar gingando e vai tocar em Felipe. Tocou em Felipe, Felipe ficou estátua. Qualquer outra pessoa pode salvar Felipe, mas só pode salvar Felipe com um... a meia lua de frente. Felipe vai ter que fazer o quê? A cocorinha. Fez a cocorinha, tá salvo. Continua gingando. Eu já vou tentar pegar outro. Peguei aquele, peguei o outro, peguei, até pegar todo mundo. Felipe agora é pegador. Também. Três pegadores. Quem foi pego vai se arrastando. Abel é pegador. Pegador. Não pode fugir da quadra, não. Segundo movimento, armada. Parou a perna atrás, olha o movimento e faz. O movimento sempre olhando para frente, virou. Para o outro lado, a mesma coisa, olhou, fez o movimento. A armada é um outro golpe giratório no qual o capoeirista roda o corpo como se estivesse dando as costas ao adversário. Ele, então, arremessa a perna em um movimento de giro. Ofensivo, o objetivo do golpe é atingir a altura da cabeça do oponente. A combinação de dois golpes, um traumático e uma fuga ou um contragolpe. A queixada é um golpe traumático e o macaco é um contragolpe e uma fuga utilizado na capoeira. Atenção, vamos lá. Ginga. Faz a queixada. Cai no macaco. Muito bom. Parecida com a meia-lua, a queixada é um movimento rodado feito com a parte externa do pé. O capoeirista usa a ginga para impulsionar a perna em 360 graus. O movimento pode vir seguido do macaco, um movimento acrobático original na capoeira que exige flexibilidade e controle corporal. De cócoras e com apoio em uma das mãos, o capoeirista impulsiona as duas pernas para trás e realiza uma espécie de arco invertido. Mexe com o corpo todo e é um movimento complexo. Não é à toa que meu apelido na capoeira é invertebrado, né? Que eu gosto dos movimentos muito, como é que se diz, flexíveis por aí. O equilíbrio é uma das qualidades mais trabalhadas na capoeira. Os golpes têm sempre o toque pessoal do jogador. E é no AU que isso fica mais evidente. O que é o AU simples? Colocar a mão no chão e girar as pernas por cima do corpo. Movimento simples. Vou fazer para a esquerda, que é a direita de vocês, e fico de frente para vocês para fazer. Coloquei a mão no chão, tirei as duas pernas do chão. As duas mãos ao chão. As duas mãos no solo, olhando para frente. Olhando com quem eu estou jogando. O AU é um golpe bastante parecido com o movimento da estrela, na ginástica. Muito usado na entrada e na saída da roda, o golpe é feito com as mãos no chão e pés para o alto. Seu nome faz referência à posição de pernas e braços que formam um A e um U. O capoeirista mais experiente pode também realizar o AU sem as mãos. A bananeira é o movimento parada de dois apoios com as mãos. Só
esse movimento. Parada de dois apoios com as mãos. Parei. Isso é bananeira. Só isso. Os dois pés juntos, os dois pés afastados, não importa. O importante é que tenha bananeira. Lembre, por que bananeira? Pense uma árvore com as palhas afastadas, uma bananeira. Juntou a perna, bananeira do mesmo jeito, ok? Alguns movimentos da capoeira se parecem com a ginástica. A bananeira ou parada de mão é um deles. Nela, o capoeirista fica de cabeça para baixo parado por alguns segundos. Os braços estirados e as mãos no chão fazem a sustentação. Ginga! Bênção de esquerda! Ginga! Bênção de direita. Ginga. No jogo de capoeira, além dos movimentos ofensivos giratórios, existem os chamados diretos. São golpes de perna que se assemelham ao pontapé. A bênção é um movimento considerado traumatizante ou desequilibrante. O martelo também é um golpe ofensivo direto. Com agilidade e velocidade, o atleta ergue a perna na altura das costelas ou cabeça do oponente. Ah, saltos. Gosto de saltos, apesar de não saber em todos, apesar de me esforçar para aprender alguns ainda, mas eu gosto muito. O salto mortal é que é seguido de um AU. Você dá um AU e vira de ponta cabeça, caindo em pé. Os saltos são um espetáculo à parte na capoeira, mas para executá-los é preciso muita prática. Os mortais, por exemplo, exigem bastante impulsão e coordenação do atleta para que possa rodar o corpo em 360 graus. Capoeira é movimento, som, ritmo e respeito. Para entrar ou sair da roda, o cumprimento é algo obrigatório. A saída da roda também acontece ao pé do berimbau, sempre de frente, nunca de costas. São ritos da capoeira que têm um sentido e fazem parte da tradição da modalidade. A prática dos golpes, os voleios do corpo e a agilidade fazem da capoeira um esporte bastante abrangente e que trabalha os conjuntos de músculos do corpo, principalmente os abdominais e os membros inferiores e superiores, exigindo domínio do corpo e força. Fiquei 2 anos no judô e nisso descobri que eu tinha problema de coluna, um desvio. E não podia mais participar do judô, porém, por causa das quedas. Aí, fui escolhendo os esportes que podia adaptar para mim e uma delas era capoeira. Eu tinha uma certa dificuldade de jogar assim, futebol em alguns aspectos. Fazer gol, correr, essas coisas. Aí a capoeira foi me dando esses condicionamentos físicos e tal. O gingado, o ritmo das músicas, a harmonia. A harmonia é muito importante. A harmonia do som, das palmas, do movimento. Você não joga contra, você joga com. Então isso é um diálogo. A capoeira é a pergunta e a resposta. A partir disso, sociabiliza as pessoas. Facilita o entendimento. Embora tenha o nome de luta, os golpes da capoeira não visam a violência, mas sim a plasticidade e o movimento. É na roda de capoeira que o espetáculo acontece. Um esporte que reúne dança, música e tradição e que se confunde com as origens da brasilidade. Por isso, em 2008, a capoeira foi considerada patrimônio imaterial cultural brasileiro.